onde ele morava. Acompanhe comigo, Brasil. Era domingo de madrugada. Quem aparece nessas imagens é Valdeir Alves Teixeira, de 40 anos. Note que ele caminha pela rua e parece procurar por alguém. Essas imagens foram gravadas momentos antes de Josué Nogueira, de 16 anos, ser morto. Na sequência, o homem, que é policial penal, vai até a esquina. Josué já está caído no chão, no canto esquerdo do vídeo. O suspeito deixa o local e volta para casa com outra pessoa. Vizinhos começam a se aproximar. Josué foi morto aqui nessa esquina, que fica a cerca de 200 metros da casa do policial penal. Segundo familiares da vítima, o jovem estava com amigos quando foi morto. Era por volta das 3 horas da madrugada e o policial penal teria se irritado com o barulho que os jovens faziam na rua. Depois de ameaçar os adolescentes, ele saiu da casa dele e deu um tiro para poder assustar os meninos. Todos eles correram, mas Josué voltou até aqui para buscar o chinelo que havia saído do pé. Foi nesse momento que o policial penal atirou novamente. Infelizmente, meu filho voltou para pegar uma sandália. E ele matou a sangue frio, matou com um tiro na nuca. Não deu opção no meu filho nem de ficar numa cadeira de roda para me ver meu filho e cuidar do meu filho. A mãe do rapaz conta que ele era um adolescente esforçado. Ele estava estudando. Josué foi jovem aprendiz num supermercado renomeado em Montes Claros. Segundo a Polícia Civil, o agente de segurança deu outra versão do fato. O policial penal alega que agiu em defesa própria da sua família, em relação a atentados a pedras e outros objetos que teriam sido atirados em sua residência, e que, ao interpelar os autores, após a quarta tentativa no sentido de adentrar sua residência e atentar com esses objetos, ele teria efetuado um disparo para sua segurança e teria atingido o adolescente e teria, segundo ele, agido em defesa e solicitado socorro pelo SAMU e a presença da Polícia Militar, e teria sido instruído em guardar na sua residência sob a possibilidade de retaliação de atentados contra a sua vida. No dia da morte de Josué, o agente estava de folga. A arma utilizada no fato pertence ao Estado de Minas Gerais, foi apreendida e está no inquérito policial à disposição dos exames periciais e estava na sua posse em relação à profissão dele. Em nota, a Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública e o Departamento Penitenciário de Minas Gerais informaram que repudiam o possível comportamento inadequado com o uso de arma de fogo pelo policial penal. A polícia abriu um inquérito para investigar o caso. A vítima não tinha registros policiais preliminares em relação a este fato ocorrido. As investigações se cingem à identificação de todas as pessoas que estariam no local do fato no momento do crime, no momento do atentado e do homicídio consumado. Aguardamos a elaboração de laudos periciais de necrópsia para o desenvolvimento dessas diligências e, a partir de hoje, depoimentos serão colhidos na Delegacia de Homicídios para que se possa apurar plenamente o ocorrido, as circunstâncias do fato e as responsabilizações de todos os envolvidos. Muito bem, vamos trazer os